Bom dia, vizinhos. Marcos Alcar, mais uma transmissão. O que aconteceu com o meu joguinho? Entendi nada agora. Já entendi nada, agora não entendi menos ainda. Vamos ver o que eu posso fazer aqui, né? Velho, que diabos aconteceu? Pós-menu, vou mudar. Eu joguei o futurista, o mundinho tava legal, a única coisa que eu vi foi um pedaço do meu vaso gigante de não. Entendi nada! Vamos ver como é que tá essa fanfic. Meu save data vai. Peraí. Ah, sim. Tá. Pensei que ele tem um save no outro jogo. Oxi! Como assim um save no outro jogo? Só um minutinho. Vai explicar algumas coisas, deixa eu fazer algumas coisinhas aqui, rapidinho. Pronto, só para deixar o chat aparecendo quando começarem a falar, né? Ah, não li tudo. Mas enfim, eu acho que tem a ver com o fato que ele está automaticamente. Acho que final 13 também deve isso, vamos ver. Eu quero muito saber o que vocês fizeram com o meu joguinho. Que bagunça foi essa nesse tempo que a paz voltou e reinou no universo? That time was lost, yet time continued onward. Divine Etro, go peacefully to your rest. I will stand guard over your legacy. This endless realm is awash with sadness. Life and death lose all meaning under the rolling waves of chaos. Valhalla, the currents of time do not touch its shores. In this world of lost moments, I begin my life anew. This eternity, it was never your desire. Is that not so? You. You.
Impressive. Save it. É gráfico. Ah, meu drops. Auron. Eita, meu drops. Exato, a voz dela diferente é como assim. Da light tá diferente. Vai ter fight. Só aperte um botão até matar o cara, beleza. Obrigado. Habilitando o outro de dar 3, então beleza, vamos só ficar nisso mesmo. Thank you.
eu não consigo controlar a câmera. Vai, bonitão. Exalting. Nada novo, Light. Nunca tinha reparado, não, mas ela tá um mudinha massa. Oblivion is the fate of all things. Predictable. Predictable. Now it's my turn. And die. We shall see. Ah!
on here. Say goodbye. Eu sabia que Light tinha gravity. De nome eu não sei quem é, mas é isso, já deve ter visto algum trabalho dele que me chamou muita atenção essa voz. Ah, que rico. Ok. Não. Zora! Quase isso. Não, é Zora! Meu Deus! Não, o nome dele é Sora. Ah, é o filho do Sora e do Rico, ok. Tem os mesmos péssimos hábitos, eu presumo. Mas você tem um péssimo hábito de ficar caindo no sangue. Nossa, não tem você. And that brought you here, or am I wrong? How did you know? From Valhalla, I can see everything. But who are you? Lightning. Loucura, o que vocês fizeram com o meu joguinho? Miserê. Ah, calma, poxa. Quero ver ele. Cadê ele? Não tá nem aparecendo na minha tela. Ah, agora eu tô vendo. Ah, perderam uma boa chance. Podia ter virado o jogo de naminha. Thank you.
Bom, uma coisa eu posso dizer, que os combates foram mais legais apresentáveis. Mas isso que vai me trocar o top. Gostar disso. Eu quero entender o que foi que aconteceu, como é que o jogo ficou desse jeito. Muita coisa, mas... vai ser mais um daqueles joguinhos da história que não se conta. Por isso que eu tô querendo jogar isso aqui, porque eu tô muito curioso pra ver como é que as coisas acontecem. Not today, Bernard. Caralho, eu não espero que o bicho já metade do meu lado. How do we fight him? This is not your battle. There's something else I need you to do. What? Bring my sister to me. Her name is Sarah. Okay. Parece eu quando perdi meu save de Final Fantasy XII. Mais de 200 You'll horas fazendo minhas coisas. Aí eu salvei errado, deu pau no meu barricado, tive que apagar tudo. Nunca mais liguei nesse campo. That's a gate? But why me? Because you're the only one who can. You crossed the void and made it to Valhalla. You can find Sarah. And together, you can change the future. Wait. I can change the future? Yes. Give him to Sarah. Right. You got it. I'll track her down. What's happening? Enjoying your little task. Hey.
Matthias? Get to the gate. I'm counting on you. Okay. Go! Not this again. Odin! Do it! Go with you, Noel Kreis. Become an arrow through time, and speed your way to Sarah. Be there for her, because I no longer can. Okay. Time flows without pause. In a world where I no longer exist, the future is about to change. Um mundo seco com uma nova Bodum. Truth still survives, but only you remember it. Gente, bizarro do que o outro. Nossa, como isso tá lendo. De roupinha. Ok, Sarah virou uma menininha mágica. Beleza. Thank you.
que legal daqueles jogos que me trata que nem um retardado. Outfits? Nossa, tem um menu pra outfits. Tem jump agora? Ah, aquele negócio da bolinha, né? Ah, só isso. Ok. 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 Eu quero ler tudo. Vou aproveitar que tem pouco texto. Ai, falta aqui. Agora ele é um abajur gigante, beleza. Isso, live tá rolando. Ah, live trigger. Agora eu vou me esquecer. Ah não, vocês vão me obrigar a usar agora o Backspace. Ué, do outro lado? Você tem que ficar largando meu mouse pra dar pulo. Matem bichos. The world.
certa galerinha aí no Norad. Nossa, que mira ruim, caralho, que você tem. É, não seria uma protagonista que se não caísse no chão. Ok, minha Dance and Stress agora vai bater. One more thing. Don't ever lay down and wait to die. Sei que vai dar. Boas fadinhas? Vai dar certo.
tentado dar um arquivo pra ela, mas você pode de novo. Ela tem spells. Não posso mexer ainda nos paradigmas. Conseguindo mais que isso. Ah, eles dão dinheiro agora! Que bom! Mas na ambientação do jogo anterior, agora eles dão dinheiro!
takes place. Okay. Tá muito lento. Ah, Leblon caiu. Ah, não, safadinho. Hey, Sarah, are you okay? Yeah. Mackie. Yeah. Gotta go. Okay. All right, everyone, listen up. The meteorite hit over there. We're gonna check it out. Right. Team Yuge, ready to roll. Well, and careful. That area's crawling with monsters. So stay close. Come on. Okay. Right. You heard him. Move out. É, tá rodando no PC. Eu não achei que ela era tão mais pesada do que o 13 normal, não. Ela tá bem gueguenta. Ah, Lebleu, quero você na minha casa. You're okay. She took a hit, but she's gonna be fine. She just needs some rest. Thank goodness. Thank you. Whoever you are. No. No, Chris. Okay. Okay. And before I forget, it wasn't just me. You should probably thank this little guy too. Não, eu só usei magia. Ah, ele é o mundo. Eu achei que só tinha transformado de vez e acabou. Wow, is that a toy Moogle? Mas tem não? Ah, então não foi. Eu tinha postado em casa. Deve não ter ido pelo celular. He's supposed to be your lucky charm. Your sister gave him to me. Wait, you know lightning? Isso, mete o dedo no olho do Moogle. Uhum. She's the one who told me to come here. Where? Where did you see her? In the future. Was it Valhalla? Você sabe onde é Valhalla? Yeah. How'd you guess? I saw it in a dream. I saw my sister. She gave you the Moogle. Then the meteorite came. And dragged me along with it, I guess. Do you mean you actually rode here on that meteorite? Maybe. I don't know. Damned if I can remember. Why don't we go and check it out? Agora, se você sonhou com aquela cena, você sonhou com ele. Se você sonhou com ele, você saberia o nome dele. Now I know for sure. Lightning is alive. She's in a place called Valhalla. I'd only just met Noel, but I believed him.
I believed every word he said. Even though it couldn't possibly be true. Boas histórias começam assim. It seems like only yesterday. The smile on Lightning's face when she gave her blessing for Snow and me to get married. But I'm the only one who ever remembered that. No one believes. It's just a dream, they say, from when I slept in the crystal. An illusion. They say my sister is gone. That 3 years ago, she sacrificed herself to stop the fall of Cocoon. She turned into the crystal pillar that holds Cocoon above the surface of Pulse, and saved both worlds. That's what they say. But even so, sei. Ray, is that all you're going to tell me? Your name? And who are you? Só um minutinho. Deixa eu ver se eu consigo fechar algumas coisas aqui pra melhorar esse entender, mas acho que não. Não tem nada pra tirar. Ah, meu celular é horrível pra acompanhar o chat. Ah, esse negócio de pular com o espaço tá uma merda. E eu acho que o Chrome não vai resolver, não. Mas eu vou tentar aqui, só um minutinho. Deixa o Windows, né? Chat aqui no celular. De volta uma boa.
Our hole. É tipo um semi-random encounter, então. Não tem aqui. Onde é que eu não tô vendo? É aqui. Deu, pronto. Ah, esse negócio de apertar backspace pra pular, velho. Que prostético isso. Normalmente a live tá puxando. Ah, véi, esse negócio. Vai ser uma merda esse controle. Eu vou mudar esse controle, velho. Vou botar um no Q. Não, que já tem alguma coisa que quer. Eu não sei. O mapa vai abrir uns pouquinhos. Gostei disso. Cara. Espada que é bainha pra outra. Ah, isso eu gostei, esse negócio de do mapa você ter que ir liberando. Isso tá legal. Vai, vem. Mackie might know something about it.
Tomara que eu não explore. Tomara que não. Cocoon looks amazing at night. I see them! You gotta be kidding! Ah, esse arco virou uma espada, cara. Conseguir 5 estrelas aqui, então são muito. Monsters, monsters. Pelo menos ele não. A animação do shift ficou bem melhor. A primeira animação do shift do 3 era horrível. Aquela pausa que dava pra poder mudar a animação. So bizarre. Could this be someone's idea of a prank? Escolhas mudam, quer dizer, mudam o meu futuro? So, this is the famous Noah, huh? Yep. Famoso? Famoso? This news travels fast. The bro told me how you helped her out. I'm Yuge. Nice to meet you. Hey, likewise. What's with the new style and thread, Sarah? Not exactly a dress up and hit the town kind of occasion. Huh? Vou trollar. Vou trollar. You want to try them on? They might look better on you. Yeah.
I don't think so. Wouldn't want to show you up or anything. Okay, I better get going. See you guys later. Deixa eu mudar a câmera. Cocoon is gone. Eita porra! Como assim? Not as remarkable, okay. Vamos errado! Achei que era mais alto.
Vou fazer o seguinte, eu vou fazer um teste aqui. Deixa eu dar um save. Segura aí um pouquinho que eu vou reiniciar a live. Eu vou ver se eu consigo melhorar esse drop, esse frame rate. Só um instante que eu já volto. Bom, salvou, né? Deixa eu só ver se isso funciona desse jeito. Final Fantasy 13-2. The story so far. Que porra é essa? I know your name. Noel Kreiss. Ah, que legal o loot disso aí. Mas eu vejo depois. Pera aí. Não, this the game é. Só vai ver o vídeo onde ele dá load. Pronto, o save tá de boa. Só um minutinho que eu já volto. Aguenta aí.